comeram? Ela pediu mussarela. É, tipo, mussarela é tipo pizza sem recheio, tá ligado? Pizza sem nada. É tipo, você pede pizza de mussarela, aí vem uma pizza, só que toda pizza tem mussarela. Mas aí só vinha mussarela. Pizza de mussarela é igual comer só massa de pastel, assim. É, sem recheio. É a mesma coisa.